lá ele pulando lá. Tá pulando. Olha lá. Boa, grande, hein? Não. Bruno, vira pra cá, Bruno. Vira pra cá, Bruno. Bruno, vira pra lá, Bruno. Sem acelerar. Pô. Tá vindo pra cima, tá vindo vira pra cima. Cá, vira pra cá. Olha agora ele. Vira pra cá, só. Vira pra cá. Pode parar, pode parar. Vai pra frente, vai pra frente. Abaixa mais agora a câmera e tague aqui, ó. Já posso taguear? Tira a foto. Isso, boa. Vai, vamos tirar as fotos mais ele. Vai ter fácil, de fácil. Vai devagar. Cara, chutou a bufra. Vai, Rogerinho. Rogerinho, dá um alô aí pro Geninho. 60 milhas na costa. 3:30 da manhã saindo. Não é pouca merda, não. Estamos aqui revivendo esse peixe que a gente brigou muito. Ele deu uma cansada aqui no final, deu uma boiada. A gente agora vai reviver ele. A operação é complexa, é complicada. E o monstro, Rogerinho. Vai, sobe aí, cara. Vai, anda aí. Vai. Vamos reviver esse peixe, galera. Vai, Igor, anda, Igor. Não pode andar na câmera, não, Diego. Bota lá, reta lá.